Brasil. O Campeonato Mundial de Futebol de Salão chega à sua final sensacional aqui no Palácio dos Esportes, em Madrid. Foi aqui na Espanha. Muito bom árbitro, por sinal, uma garantia. Valendo o jogo. Vamir, ao Douglas, dá uma bola para fora. Seleção brasileira começando com muita vontade. Lorenz. Guilherme, trazendo Agostinho. Atrás para a Laguna. Agostinho bem marcado pelo Jackson. Recompõe-se o Brasil. Palmeira abriu na esquerda. Olha o Douglas, virou! Na rede pelo lado de fora. Mas já batia na bola dentro da área. Não valeu mais nada, não. O Douglas fez um gol de virada dentro do Paraguai e arrebentou com o goleirão Guarani. Olha a Laguna. Agostinho, um deles, artilheiro desta competição, um dos artilheiros. O Agostinho tem 13 gols, só perdendo para o Carrocini do Paraguai, que tem 16. Olha o Jackson, já foi dominado. Agostinho caiu sozinho, pisou na bola. Acabou marcando a primeira falta do time brasileiro. Eu não vi a falta. Para nós ele pisou na bola, que eles perceberam no detalhe. Time de toque rápido de bola, a equipe espanhola. Um adversário perigoso, hein? Pegou de bola para Guilherme. Caiu Guido dos espanhóis. Recuando mais atrás para a Laguna. Brasil 0. Paraguai 0. Jogados 3 minutos de partida. Bola lançada no fundo, Douglas já voltava para fazer a cobertura em Laguna. Bandeirantes, o canal da Copa. Eternite, show de qualidade do líder. Trabalhando Jackson, para Valmir. Brasil vem cauteloso para o campo de ataque, Paulo Eduardo. Olha o Jackson, vai bater? Não tem ângulo. Tentou lance individual. Vejo a quadra, prende muita bola, é difícil o drible. Olha o Valmir, para Jackson. Jackson, de vários jogadores de futebol de salão do mundo. Bola atrás para Valmir, 0-0. Valendo o segundo campeonato mundial de futebol de salão, a chance para o Brasil ser bicampeão. Douglas, Valmir, daí Valmir. Jackson, bateu na zaga, sobrou para o Tony. Guerreiro González Toño, goleiro espanhol. Logo após o TRE, futebol sensacional na Rede Bandeirantes. Paraguai e Colômbia com Jota Júnior, você vai ver o primeiro jogo da repescagem. Nesse domingo, 20 horas e 30 minutos. Pilhas Nacional duram muito mais do que as pilhas comuns. Pilhas Nacional, mais energia, mais economia. Enfiando no fundo para Douglas, tentou voltar, não deu. E você continua ligando para o Show do Esporte. São muitos prêmios e muitas atrações para você. Os telefones para você conferir: 832-6333, 533-6333. Muitos prêmios e muitas atrações. Aí está Guilherme. Metendo bola mais atrás, Laguna. Este é Agostinho. Melhor jogador do time espanhol. Tomou Paulo Eduardo. Está fazendo um partidaço. Douglas, a canhotinha. Olha a bomba sobre o gol. 0-0 o placar. Já passamos 4 minutos. Pegou Douglas, bola para fora. Agostinho. Paulo Eduardo para Douglas. Parado Douglas por enquanto, hein? Mamãe, estamos aqui. Torcida de Coritiba. Aí está Guilherme.
Agostinho voltando mais atrás. Laguna. 0-0, vamos para 5 minutos. Time cauteloso, o time espanhol, plantado aqui atrás. Tentando ganhar do Brasil no contragolpe, né? A quadra é grande, pode facilitar. Taigue de ânimo. Brasil já voltou com seus 4 jogadores para fazer do bloqueio. Vejam o Valmir, bola para fora. Você vai ver na Copa do Mundo do México 52 jogos ao vivo na Rede Bandeirantes com a grande equipe, a maior equipe esportiva deste Brasil, comandada por Luciano do Vale. Bandeirantes, o canal da Copa. Volkswagen, qualidade e tecnologia do líder. Olha o Douglas, arrumou, olha a bomba em cima do goleirão. Não pegou bem Douglas. Caiu o Herrero para fazer a interceptação. Não pode levar para o goleiro agora não, ele tem que se mandar daí. Bola passada por Agostinho, mal passada. Lorenz. Dois brasileiros marcando Agostinho. Um, Barata. Douglas pediu, Jackson. Dois, do lado esquerdo, é para ele. Cinco, Valmir. Pegou em cima do goleiro. Paulo Eduardo. Esse rebote é perigoso. Tem Valmir para ajudá-lo do lado de lá. 0-0 o placar. Paulo Eduardo. Marcado pelo Lorenz. Limpo. Tem canhota. Basta aparecer bastante. Um excelente goleiro. Herrero González Ponho. Da equipe espanhola. Esse é Lorenz. A gente tem que apertar e tomar essa bola. E vamos lá, Douglas. Não deu. Ele lançou de qualquer maneira com o Barata saído. Fala Eduardo para Jackson. Jackson. Vai no lance individual. Limpou bonito. Olha que bonita jogada. Não tem mais ângulo. Bateu em cima do goleiro. Quase. A bandeira do Corinthians Paulista. Ali do lado do Carlos Caboclo. Agostinho. Tocando bola, Agostinho do lado esquerdo. Valmir acompanha. Olha o lançamento. Essa bola é perigosa. Não pode deixar virar, hein? Vem chegando o time da Espanha. Laguna, grande coragem do time espanhol. A torcida quer mais um pouco de força da equipe da Espanha. Paulo Eduardo sobrou, hein? Toda a falta. Segunda falta do time brasileiro. Brasil 0, Espanha 0. Jogado 6 minutos desse primeiro tempo. Bandeirantes, o canal da Copa. Para decidir a partida, você precisa de um uniforme brilhante como suas jogadas. Você precisa de pênalti. É assim que se decide. Guilherme na cobrança da falta para a equipe espanhola. Brasil 0, Espanha 0. Exclusivo para você, direto da Espanha no Show do Esporte. O jogo final, decisivo do segundo campeonato mundial de futebol de salão. Da Laguna. Douglas o acompanha na marcação. Bola tocada mais atrás pela Lorenz. Fio mal para Agostinho. Algumas jogadas, como os senhores observam, nervosas da equipe espanhola. O Brasil está tranquilo, mas sem forçar muito o ritmo até agora. Aí vem Jackson. Jackson tentando o lance individual. Para Douglas. Vai arrumar para a esquerda. Se passa, não deu. Agostinho vai tentar sair no lance individual. Parou Paulo Eduardo. Parou certo, hein? Agora o contra-gol brasileiro pode ser bom. Tem dois homens. Vai, voltou. Jackson não dá pra bater. Ficou difícil em cima do goleiro. É o Douglas. É pra ele a bola. Calma, cuidado com essa bola. Paulo Eduardo. Colocou. Logo após o TRE. Futebol. Paraguai e Colômbia. Jota Júnior. Primeiro jogo da repescagem. As eliminatórias da Copa do Mundo. Neste domingo, 20:30, aqui na Bandeirantes. Agora você vê no Show do Esporte com exclusividade a final do segundo campeonato mundial de futebol de salão, direto da Espanha. 0-0 Brasil, Espanha. Olha que bola no fundo! Pegou, aberta a defesa brasileira, hein? Lorenz perdeu a chance do primeiro gol espanhol. Estamos com 8 minutos jogados. 0-0 o placar, bola de Valmir. Brasil rumo ao bicampeonato mundial de futebol de salão. Jackson, um lance individual, bateu no goleiro. Deu sorte o goleirão, Tonho. Lorenz desviou a bola
Ele acabou defendendo. Volta o Brasil com o Valmir. A cada minuto que passa, sem dúvida, o Brasil vai se adaptando melhor à quadra, ao piso. Paulo Eduardo tem jogado muito bem. Arriscou em cima do arqueiro. Guerreiro Gonzalez, Tony, vai se transformando a bola. Quero ver essa! Gol de Douglas! A gente falava que o goleirão Tony vinha se constituindo na grande figura do espetáculo, mas sobrou para o canhão de Douglas, arrumou do pé esquerdo. Essa bola que o Brasil tem que brigar. Tomou a bola lá atrás, Douglas. Douglas, o grande artilheiro brasileiro, faz o seu 10º gol no Campeonato Mundial de Futebol de Salão. Brasil 1, Espanha 0. A 0 Brasil, 9 minutos. Aí está Agostinho. Agora eu quero ver o time espanhol abrir o jogo. Lorenz. Olha o fundo. Agostinho, ele é perigosíssimo. Barata acompanha. Brasil 1, Espanha 0. Bandeirantes, o canal da Copa. Promax Proal, o aditivo do álcool. Brasil de Valmir. Para Jackson. Paulo Eduardo. Valmir, olha que bola, Jackson saiu o goleiro. Você completa com exclusividade direto da Espanha, do Palácio dos Esportes em Madrid. Grande final do segundo campeonato mundial de futebol de salão exclusivo no show do esporte. Com a grande equipe como a por Luciano do Vale. Olha a bola virada, ao Douglas. O Paulo Eduardo se mandou. Não passou. A volta de Laguna. O público excelente comparecendo ao Palácio dos Esportes. Mas caladão a esta altura, né? Com a superioridade brasileira. Meter no meio das pernas do Valmir, não dá. A direita do Jackson, do Douglas. Bola pra fora. Ele deu uma bomba no pé esquerdo, agora com o Douglas. Mas já fez um gol de pé direito. Meteu outra esquerda pra fora. Bonita fita, hein? Chegou a tempo pra tocar a bola pra fora. Valmir fez a falta. Era o recurso. A falta em cima do Agostinho. Placar de 1 a 0 para a seleção brasileira. Estamos agora exatamente com 10 minutos de jogo. Restam, portanto, 10 minutos. Atingido pelo jogador brasileiro Agostinho, atingido pelo Valmir. Vamos à cobrança da falta, momento importante nesta partida. Agora que a gente vai sentir de perto, você que acompanha no show do esporte com exclusividade, como é que estão os espanhóis na famosa combinadinha do futebol de salão? Dois jogadores brasileiros mais de frente à bola. Eles estão bem colocados, os espanhóis, hein? Perceberam? Os quatro cercando a defesa brasileira. E dessa forma, o camisa 5, Guillermo, tem chance, três chances. Tem o Laguna na direita, e tem Agostinho e Lorenz do lado esquerdo. Mais uma, né, para tentar bater direto. Eu tô achando a barreira mal formada do lado esquerdo. Ele arrumou. É pro lado de lá, irmão. 1 a 0 para a equipe brasileira. O time espanhol fez uma belíssima campanha nesse campeonato mundial. Olha a bola. Opa! Quase que o Paulo Eduardo meteu uma contra. O time espanhol fez 33 gols e sofreu 5. Aí vem Paulo Eduardo. Lance individual. A canhota foi derrubada. Jackson na bomba. Tony para defender. Paulo Eduardo,
Douglas vai pegar de esquerda. Pegou mal. 11 minutos. Brasil 1, Espanha 0. Bandeirantes, o canal da Copa. Plataforma 1, no mesmo endereço, duas casas de sucesso nacional e internacional. Tem que marcar mais sério aqui atrás. Agostinho. Laguna. O time espanhol fez 33 gols, tomou 5, meus senhores. Foi de 9 a 1 do Canadá, 11 a 0 da Austrália, 5 a 1 do Uruguai, 3 a 1 da Argentina e 5 a 2 da Tchecoslováquia. É um time de respeito. Perceberam que jogada bonita no fundo para Lorenz? Se o Douglas não mete a mão nessa bola, dificilmente ele deixaria de fazer o gol. O Brasil já tem 4 faltas. Guilherme. Bico na bola para fora, Guilherme. O Douglas tomou o cartão amarelo. Minutos. Um para o Brasil, gol de Douglas. 0 para a seleção da Espanha. Você acompanha com exclusividade. Direto do Palácio dos Esportes em Madrid, no Show do Esporte. Aí vem o Jackson. O Brasil tem que fazer mais um golzinho para desafogar um pouco. Show do Eduardo. Não dá para bater? Não dá mais. Jackson brigou. A bola saiu. Brasil, hein? Brasil bola. Prova após o TRE, futebol Paraguai e Colômbia. J. Júnior vai transmitir o primeiro jogo da repescagem, 20h30, exclusivo na Bandeirantes. Quando há a primeira solicitação de tempo. E você continua ligando para a Bandeirantes. Muitos prêmios e muitas atrações para você. Estão os telefones para você conferir. E você vai acompanhando ao vivo, direto do Palácio dos Esportes. Quando há a primeira alteração na equipe espanhola. Bandeirantes, o canal da Copa. A qualidade Ethernet e o bolão que esse time está jogando só pode dar uma coisa. Olé, Brasil! Valmir. Douglas. Pegou a mão na bola. Só conferindo para os nossos amigos telespectadores, saiu Laguna no time espanhol, entrou Hilário. Camisa meia dúzia. É o técnico Juan Montero da equipe da Espanha tentando um pouco mais de força, né? Para sua equipe ofensiva. Vamos ver. Caiu Hilário. Brasil cercando certo, meio da quadra. Tem Agostinho buscando a bola aqui atrás. Hilário. Douglas já voltou, do peito pro chão, mostrando a classe brasileira. Paulo Eduardo, na caída, ficou. Era um lindo lance, na verdade. Pilhas Nacional duram muito mais do que as pilhas comuns. Pilhas Nacional, mais energia, mais economia. Brasil 1, Espanha 0. Exclusivo para você no Show do Esporte, direto da Espanha. Final do Campeonato Mundial de Futebol de Salão. Essa é a bola que o Brasil tem que roubar. É aqui, ó, 2 contra 2. Já que você só acompanhou. Lançamento para Agostinho. Essa virada dele é mortal. E não deixa virar. Isso. Era na lado direito. Paulo Eduardo tocou aqui no meio. Contra a Copa do Brasil vai ser mortal, hein? Com a Espanha abrindo esse jogo aqui na frente. A Copa do Mundo do México, você vai ver 52 jogos ao vivo. A maior cobertura do Campeonato Mundial do México em 86. Numa grande equipe comandada por Luciano Duvalli. Olha que chance, Paulo Eduardo. Cadê a canhota, Paulo? Cadê a canhota? Não tem. Arrumou? Demorou. Tinha que voltar pro Douglas. Bandeirantes, o canal da Copa. Volkswagen, qualidade e tecnologia do líder. A Espanha está abrindo o jogo para tentar empatar com a entrada do Hilário. O Brasil vai matar o jogo, hein? Olha o Douglas. Você já percebendo 2 contra-golpes mortais da equipe brasileira. Logo após o TRE, futebol, Paraguai e Colômbia. Com J. Júnior, neste domingo na Bandeirantes, primeiro jogo da repescagem. Marque aí, 20 horas 30 minutos. Agora você vê com exclusividade no Show do Esporte, a final do Campeonato Mundial de Futebol de Salão. Direto do Palácio dos Esportes em Madrid. 1 a 0 para o time brasileiro. Jogados 14 minutos. É hora do treinador brasileiro, César Vieira, solicitar um tempinho, né? Para apaziguar essa moçada. E orientar um pouco mais, né? Para que ela possa sair no contragolpe. É o que ele faz exatamente nesse instante. Primeiro tempo solicitado pelo técnico brasileiro, César Vieira. Absolutamente confiante na sua equipe. Certo que se o Brasil jogar sério, jogar o que sabe, o que pode, vai vencer sem dúvida.
Estamos agora com 14 minutos deste primeiro tempo. Gol de Douglas, Brasil 1, Espanha 0. Bandeirantes, o canal da Copa. Nada está mais presente nos momentos decisivos do que as bolas pênalti. Todas as federações reconhecem. Pênalti, é assim que se decide. Aqui ao nosso lado também vendo o jogo, Saúl Júnior. Perdigão, Santa Catarina acompanhando, trazendo uma torcida enorme para apoiar a equipe brasileira. A torcida do Brasil é forte aqui, tem fanfarra e tem tudo. No belíssimo Palácio dos Esportes em Madrid. Sem dúvida, um dos mais belos ginásios do mundo inteiro. Capacidade para 12 mil pessoas e suas dependências tomadas, literalmente tomadas. Lugares, inclusive, especiais colocados atrás dos gols, com a proteção da rede, para alguns convidados. Olha o Barata. A briga vai ser dura, viu, entre o Valmir, que marca a série, e o Agostinho, grande artilheiro espanhol. Tem 13 gols. Só perde para o Carrocini, do Paraguai, que tem 16. Aliás, o Carrocini tem propostas fantásticas para jogar futebol de salão aqui na Espanha. Mas ele não quer. Está cursando o terceiro ano de medicina em Assunção, e isso não vai mudar. Olha o Eduardo. A Douglas, a virada do Douglas, Paulo Eduardo, o Jackson aqui do lado esquerdo, preferiu o Valmir, para Douglas, sem ângulo. Um pouco mais de atenção aqui no ataque, não é verdade? O Jackson estava soltinho do lado esquerdo. Hilário, rápido Hilário, entrou para tocar a bola. Aliás, é o forte do time espanhol, a troca de bola. Virada a bola pelo jogador Paulo Eduardo do Brasil. Errou o árbitro, o Fernandes da Argentina. Era ataque e bola para a Espanha. Só Valmir. Trocando bola o time brasileiro aqui com Paulo Eduardo. Não gosto quando o Brasil segura o jogo, não. Eu gosto do Brasil mais agressivo, partindo para cima do seu adversário e jogando futebol que sabe jogar. Paulo Eduardo para Douglas. Sozinho contra o Hilário. Também é uma marcação mortal para a equipe da Espanha. Um só marcando Douglas. Sem cobertura nenhuma. Jackson. Paulo Eduardo. Jogador Valmir. Paulo Eduardo. Bola de Jackson. Enfiou para Paulo Eduardo. Belíssima bola, hein? Se ele dá um toquezinho nela de calcanhar para trás, ele tira o goleiro Tony. Lawrence procurando o fundo, Agostinho. Olha a marcação. Ele vai tentar virar. Essa bola aqui não pode deixar ele bater. Tomou Douglas. Olha o Jackson, a esquerda já, olha a esquerda, Douglas bateu para fora, o Jackson estava limpinho aqui do lado esquerdo. Terceira vez que o Jackson está solto e a bola não ia passar. 1-0 para a equipe brasileira, gol de Douglas. Lawrence procurando a Agostinho, não deu, Valmir. Apenas antecipação, Valmir, não tem que permitir a bola chegar ao Agostinho. Reversão. Alguns lances ainda elementares da equipe espanhola. Douglas. Vai virar. Tá valendo. Para Jackson. Não passou. Saiu. Bandeirinha já apontou a saída de bola. Lateral bola do Brasil. Jackson para Valmir. Olha o Eduardo procurando a Douglas. Só contra a marcação de Guilherme. Levou. Em cima do goleiro Tony. Tá valendo. Paulo Eduardo. A opção é Valmir. Mas é bola marota. Olha que bola marota. Eu tô dizendo. Bola recuada é sempre um perigo. Estendeu demais a perna do jogador Paulo Eduardo. O esforço para recuperação de bola. Valmir saiu de um lado. Ele passou a bola de graça para o jogador da Espanha. Foi um esforço supremo o jogador Paulo Eduardo. Um dos grandes jogadores da seleção brasileira acabou se contundindo. Estamos agora com 16 minutos. 16 minutos e 30 segundos. 1 para o Brasil, 0 para a Espanha. Bandeirantes, o canal da Copa. Promax Bardal, produtos de qualidade. Logo após o TRE Futebol, Paraguai e Colômbia, com Jota Júnior, primeiro jogo da repescagem, 20 horas e 30 minutos.
Mamãe, estamos aqui, a moçada de Curitiba, coração curitibano. É o Brasil, presente ao Palácio dos Esportes, aqui em Madrid. Ainda atendido, o nosso jogador Paulo Eduardo. E você continua ligando para o Show do Esporte. São muitos prêmios e muitas atrações para os nossos amigos. Telefones para você conferir: 832-6333, 533-6333. Recuperado o jogador Paulo Eduardo do Brasil. Felizmente não há nada com o Paulo Eduardo. Ele apoia muito bem e volta para marcar aqui atrás. Lateral para Lorenz, da equipe da Espanha. Paulo Eduardo parando para Jackson, para Douglas. Cuidado, essa bola aqui atrás é perigosíssima. Sai Paulo Eduardo. O perigo da jogada individual aqui no setor defensivo é que a bola, ela rola com dificuldade. O piso é muito fofo. Douglas tentou arrumar. Olha o Paulo Eduardo, chegou. Valente, brigador Paulo Eduardo, na verdade. É um dos nossos artilheiros, com 7 gols. Lateral espanhol. Camisa 10, Lorenz. Este é Guillermo. Brasil 1-0. Tentou trabalhar Guillermo. Agostinho, Valmir. Olha que bola. Quase que o Valmir faz um gol contra. Mal passada, hein? Mal passada. Jackson bem na cobertura. Vamos ver o contra-golpe. Valmir abriu. Douglas. Pra virar. Na rede pelo lado de fora. Restam 4 minutos. Aí vem Agostinho. No lance individual, a parada é dificílima. Valmir. Jackson. Pra Douglas. Tá só. Vai tentar romper. Ficou difícil. Arranjou a lateral. Bola de Valmir. Trabalhando Paulo Eduardo. Para Jackson. Tenta romper no meio, Jackson. Tentou. Para fora. Houve desvio da zaga. Segundo árbitro, Sisto Fernandes, da Argentina. Bola favorável ao time brasileiro. Paulo Eduardo. Para Jackson. Pouco ângulo. Paulo. Era bola pro Douglas, né? Brasil 1 a 0. Você acompanha com exclusividade no Show do Esporte a final do Campeonato Mundial de Futebol de Salão. Segundo o Campeonato Mundial, o Brasil rumou bi, vai ganhando por 1 a 0. Douglas. A virada do Douglas é mortal, não conseguiu nenhum ainda. Paulo Eduardo. Tentou pelo meio, bola para fora. Quase que ele pegou o goleiro Herrero, desprevenido. Logo após o TRE Futebol. Paraguai e Colômbia, J. Júnior, primeiro jogo da repescagem. Olha o Paulo. Olha o Jackson. De onde ele gosta? Calçado na hora certa. E essas bolas batidas cruzadas da esquerda em direção ao goleiro do Jackson são terríveis. O Douglas tenta bater no gol arremesso lateral. Aí Paulo Eduardo. Detalhe para você do jogador brasileiro, Valmir. Solta aqui atrás. De uma maneira, não brinca aqui atrás, não. Agostinho marca a distância. É bola para o Agostinho partir para cima do Valmir e tentar ganhar, né? Jackson, 2 contra 2 aqui na frente. Jackson, Brasil 1 a 0. Placar perigoso, o Brasil tem que desmanchar um pouco mais no placar para poder sossegar, hein? Olha que bola. Douglas. Valmir ganhou no jogo de corpo limpo, legal. Em cima do goleiro. Ganhou no jogo de corpo legal, Valmir ficou indeciso. E bateu no canto do goleiro, na outra bola. É no outro canto. Se ele chuta no outro canto, seria indiscutivelmente o segundo gol. Sisto Fernandes orienta o jogador. O espanhol que reclamava contra o famoso drible que ele levou do jogador brasileiro. Uma jogada de corpo, deixou no chão e saiu. Valmir. Paulo Eduardo. Douglas está marcado. Jackson voltou. Olha o cruzamento em cima do Barata. Sai no contra-golpe. É pro Douglas aqui na ponta. Era a bola do Douglas. Bola do Agostinho. Virou perigoso. Perigoso. Tomou o Brasil. Olha a chance espanhola. A torcida se anima com o futebol espanhol agora melhorando. Hilário. Agostinho.
caiu sozinho. Quis arrumar uma quinta falta ali. O Brasil fez 4 faltas, a Espanha não fez nenhuma. É verdade. Dezoito e trinta, restando 1 minuto e meio. Bola aqui no fundo para Paulo Eduardo, apenas a cobertura. Brasil 1, Espanha 0. Bandeirantes, o canal da Copa. Plataforma 1 apresenta Um Sonho Sonhado de um Brasil Dourado. Super musical, recorde de público. Uma produção J. Martins. Pegou uma falta aqui atrás, cometida pelo Hilário. É em cima do Valmir. Uma falta muito manjada no futebol de salão. O frentista vem se recuando, recuando, recuando. E acaba desequilibrando o marcador. O fixo. Estamos chegando ao final deste primeiro tempo. O Brasil, meio caminho andado. 1 a 0 em cima da Espanha. Jogo nervoso, jogo duro, hein? Paulo Eduardo. Bola de Valmir. Brasil troca a bola com Jackson. Paulo Eduardo. Para Jackson. Vai na dele. Vem aqui no fundo, pegou mal. Últimos 60 segundos. A torcida espanhola apresenta o Palácio dos Esportes em Madrid, procurando animar o seu time. A Espanha fez 33 gols, tomou 5. O Brasil fez 45, tomou 1. Quer dizer, um recorde sensacional da seleção brasileira. Agora já fez 46, né? Foi 1 a 0 que nós estamos em cima da equipe da Espanha. Aí vem Jackson. Para Paulo Eduardo. Jackson transando. Tentando romper pelo meio, esperando alguém abrir. Vai bater? Não dá para Valmir. Arrumou? Forte em cima do Tonho. Daí ele vai fazer não. O Tonho é muito bom. Últimos 30 segundos. Bola de Lário. Tentou Jackson ganhar, a bola escapou. Foi o Douglas. Paulo Eduardo. Acabou dando trombada no Jackson. Restam 15 segundos. 1 a 0 Brasil, primeiro tempo no fim. Exclusivo para você, direto da Espanha. No show do esporte da Bandeirantes. Flores, cuidado barato. Restam 5 segundos. Cristo Fernandes vai lá conversar com o Valmir. Tudo bem, tudo em ordem. Para que a partida possa ter o seu reinício normal. Jackson. 0 ao placar. Ele tentou de longe, o Jackson. Termina o primeiro tempo. Vitória da equipe brasileira sobre a Espanha por 1-0. Gol de Douglas nesse primeiro período. Bandeirantes, o canal da Copa. Está tudo em ordem, o árbitro Cristo Fernandes. Habitualmente ele gira em torno da quadra e depois autoriza isso. Vai, Lorenz. Brasil 1 a 0. Hilário procurando o fundo, Douglas. Daí, Douglas. Pegou mão na bola. Tá bom, Douglas. Valeu a tentativa. Ele fez o gol do Brasil no primeiro tempo. Essa bola que o Brasil tem que roubar foi numa dessa que o Douglas conseguiu e fez 1 a 0. Este é o Hilário. Vale o título mundial. Bola no fundo, Paulo Eduardo acompanha. Barata, não teve trabalho nenhum, goleiro brasileiro. Saiu Jackson. Girando a cronometragem no primeiro minuto. Paulo Eduardo. Vai no lance individual. Houve nada não. Ele tinha que correr, se jogou, mas era bola para ele. Após o TRE Futebol Paraguai Colômbia com Jota Júnior. Primeiro jogo da repescagem deste domingo 20:30, exclusivo na Bandeirantes. Paulo Lores. Olha que bola, olha que bola. Valmir tirou na H quando a coisinha chegava perigosamente. O Brasil está facilitando aqui atrás. Quase tomou 2 gols bobos no primeiro tempo. Tá Hilário. Para Agostinho. Agostinho, olha o lance individual do Agostinho. Barata. Falando. Vencemos o primeiro minuto. Restam 19. Brasil 1, Espanha 0. O segundo campeonato mundial de futebol de salão exclusivo para você no show do esporte. Valmir para Jackson. Paulo Eduardo.
Para Douglas. Limpou. Limpou. A segunda vez não deu. Boa cobertura de Guilherme. Está jogando com Lorenz. Volta Guilherme. Agora para Agostinho. Brasil de Paulo Eduardo. Brasil de Jackson. Vai para cima do Agostinho. Paulo Eduardo. Bater sem ângulo fica difícil. Brasil 1-0, estamos no segundo tempo. Bandeirantes, o canal da Copa. Quem tabela com Eternit só faz gols de placa. Brasil tomou de Jackson, essa é a bola boa do Brasil. Jackson, é só bater em cima do goleiro. Não, Jackson, fez o mais difícil. Deu um biquinho curtinho na bola, fácil para a defesa do Tonho. Atingindo o goleiro da Espanha, ele fica sentindo. E você continua ligando para o Show do Esporte. Os telefones para você conferir: 832-6333, 533-6333. São muitos prêmios e muitas atrações para os nossos amigos telespectadores. Hoje, logo após o TRE, futebol. Paraguai versus Colômbia, com Jota Júnior. Primeiro jogo da repescagem, 20 horas e 30 minutos. Você vai ver na Copa do Mundo, do Best, 52 jogos ao vivo. A maior cobertura da Copa do Mundo. Do Brasil, olha o Brasil. Será da Bandeirantes com a grande equipe comandada por Luciano do Valo. É a Bandeirantes, o canal da Copa. Volkswagen, qualidade e tecnologia do líder. Brasil tocando bola aqui atrás, Jackson saindo. Na dele, no lance individual, um, dois, três, aí o terceiro cobriu. Cobriu com falta. Primeira falta da Espanha, hein? Passou o primeiro tempo sem fazer uma falta o time espanhol. Fato inédito. Também se ele não faz a falta agora, o Jackson é com bola e tudo para dentro do gol. Pilhas Nacional duram muito mais do que as pilhas comuns. Pilhas Nacional, mais energia, mais economia. É bola do Douglas aqui no cantinho, tá vendo Douglas aí, ó? Olha, tá legal o Douglas para receber, bate logo não, pro Douglas. Jackson pegou bem em cima do Tonho. Foi interceptação de Herrero Gonzalez, Tonho. Olha o Douglas. O Brasil ganhou a primeira de 11 a 0 da Argentina, segunda de 16 a 0 da Holanda. Você viu no Show de Esporte, 15 a 1 do Japão, 2 a 0 do Uruguai, 1 a 0 do Paraguai. Olha o Lorenz. Guilherme. Aí o Hilário. É a bola da Espanha. Exclusivo para você, direto da Espanha. Final do Campeonato Mundial de Futebol de Salão. Esse que o Valmir tem que fazer. Antecipar para evitar que o Agostinho possa pegar a bola de costa. Ele vira rápido. Está sentindo a perna do jogador espanhol, hein? É o Lorenz, camisa 10. De graça para o Brasil, Jackson. Douglas saiu. Ele tentou bater. Pegou a bola difícil no cantinho, Tonho. O Brasil tem que fazer segundo gol já, já, viu, para desafogar. Toca a bola para fora, Agostinho, para que possa ser atendido o Lorenz. Camisa 10. Logo após o TRE, futebol. Paraguai e Colômbia, com J. Júnior. Primeiro jogo da repescagem, neste domingo, 20 horas e 30 minutos. Aí o Lorenz sendo atendido fora da quadra. Paralisada a partida. Jogadores brasileiros aproveitam para trocar alguma ideia. Mas o Brasil precisa só forçar um pouquinho mais o seu ritmo. Enquanto isso, o treinador César Vieira, aqui ao nosso lado, já chamou 4 jogadores para as possíveis alterações nesta fase complementar. Acho ainda um tanto perigoso, né? Com esse placar de 1-0. Mas o Brasil vem jogando assim, só não cumpriu exatamente isso contra o Paraguai. Trocou 3 e deixou o Jackson na quadra. Pelo movimento dos jogadores brasileiros, o César Vieira vai trocar os 4. O Lores também não tem condição. Vai ser substituído o jogador espanhol. Lores é um dos bons jogadores da equipe da Espanha, que venceu o seu primeiro jogo por 9 a 1 no Canadá, 11 a 0 Austrália, 5 a 1 no Uruguai, 3 a 1 na Argentina, 5 a 2 na Tchecoslováquia. Aliás, na preliminar de hoje, decisão de quinto e sexto lugares,
O Uruguai acabou vencendo a Tchecoslováquia na prorrogação por 1-0. A Tchecoslováquia estava ganhando de 3-0 do Uruguai, dando um show de futebol de salão impressionante. A simpaticíssima e muito aplaudida equipe da Tchecoslováquia. O seu treinador tirou os bons, botou os ruins. O time caiu, empatou 3-3 e perdeu o jogo na prorrogação. Aí está Hilário. Lozano, camisa 4, entrando na posição do jogador Lorenz. Está aí ele. Lozano. Hilário. Para o bloqueio da defesa brasileira não está fácil não, viu? Aí Paulo Eduardo saindo com a bola. Quatro minutos já jogados, restam 16. 1-0 Brasil. O Brasil marchando para a conquista do bicampeonato mundial de futebol de salão. Toma essa bola do Douglas, era essa que ele tinha que roubar. Jackson. 3-2. Hilário. Agostinho contra Valmir. Aí a parada é dura. Virou fácil para Barata. Todo o Brasil estava fechado aqui atrás. O Barata apanhando a bola, tentando sair rapidinho, não dava. Valmir. Derrubado o Paulo Eduardo. Segunda falta da Espanha nesta fase complementar. E quando há cobrança de falta no futebol de salão, o jogador tem que ficar 3 passos. Mas o Daniel Pomeroy, um dos grandes árbitros de futebol de salão do Brasil, tem uma boa, ele conta 5 passos. Porque o jogador normalmente avança 1 ou 2, né? 2 jardas ou 2 passos. Então a barreira fica no lugar certo. Uma boa ideia para o futebol, não é verdade? 4 contra 10 passos, ninguém fica na barreira. Olha a chance! Gol! De Jackson! Um lance inesperado, individual, deste que é um dos maiores jogadores de futebol de salão do mundo. Jackson, Brasil 2-0. 4 minutos e 40 segundos jogados nesta fase complementar. Desafoga um pouco mais o Brasil com o lance individual de Jackson, que você acompanha. Jackson, Brasil 2, Espanha 0. Aí vem ele outra vez. Aí vem ele outra vez. Pegou em cima do Tonho. Douglas tomou, na dele Douglas. Jackson, olha o Brasil. Douglas, sem ângulo, fora. Brasil 2, Espanha 0. Bandeirantes, o canal da Copa. As grandes decisões começam pela decisão certa do material esportivo. Começam com um pênalti. É assim que se decide. Agostinho. Brasil 2-0. Fica mais caladão ainda. O excelente público presente. Essa é a do Douglas. Essa é a do Douglas. Roubar a bola aqui na frente. Essa é a da seleção brasileira. Partir para cima. O jogador não tem mais opção do recuo de bola para o goleiro. Uma das grandes vantagens das inovações e das novas regras. Novas regras que, inclusive, humanizaram extremamente o futebol de salão. Quando há solicitação de tempo por parte do Juan Montero, o treinador espanhol. Estamos agora com 14 minutos e 35 restando. Restando, portanto, 14 minutos e 35, o Brasil vai ganhando da Espanha por 2-0. Você vê com exclusividade no show do esporte da Bandeirantes, direto do Palácio dos Esportes em Madrid. O Brasil marchando firme, bonito, rumo à conquista do bicampeonato mundial de futebol de salão. É a Bandeirantes, o canal da Copa. Pardal B12, o seguro do seu carro. César Vieira também aproveita para orientar os seus jogadores enquanto a torcida brasileira, no repique gostoso aqui em Madrid, vai fazendo a festa. E é evidente, a torcida espanhola lotando o ginásio em muito maior número, percebam, literalmente tomadas as dependências do Palácio dos Esportes aqui em Madrid. Bem, agora a Espanha vai ter que partir tudo ou nada para cima do time brasileiro. Vai abrir, pode tomar muito mais. Brasil 2-0, Douglas e Jackson. Aí está Hilário. Douglas já matou o lance. Valmir, rapaz. É a dele meter chapéu, né? Valmir joga duro, mas joga leal. Agostinho e Valmir. Valmir está ganhando todas até agora. Restam 14 minutos e 15. Paulo Eduardo. Também o Brasil não precisa se defender de qualquer maneira, não. Tem futebol para ganhar, inclusive, demais. Olha o recuo de bola de Paulo Eduardo. Uma bola válida. Agora não, tem que se mandar daí, Valmir.
Olha, Eduardo partiu do lado esquerdo, Douglas. Três marcando Douglas. Valmir. Jackson ficou cobrindo aqui atrás. Aí aparecendo o camisa 12. Vai tentar rasgar no meio, Jackson. Tem quatro bloqueando. Bonito. Douglas. Virou pra fora. Que passe, hein? Que passe do Jackson. Logo após o TRE Futebol, Paraguai e Colômbia. J. Júnior, primeiro jogo da repescagem. 20 horas e 30 minutos na Bandeirantes. Mais uma exclusiva da equipe do Luciano do Vale. Olha a bola do Agostinho. A esperança dos espanhóis até agora sem muita chance. No time brasileiro, Douglas já tem 9 gols, Burruca tem 7, Paulo Eduardo tem 7, Jackson fez mais um, tem 6, Carlos Alberto tem 6. O segundo grande artilheiro espanhol é o Xavier, com 10. Olha o Jackson na dele, olha o Jackson. Tentou bater em cima do Hilário. Brasil 2-0, restam 13 minutos, 7 jogadas no segundo tempo. Aí está o Valmir. A linha brasileira já começa a bater mais alto aqui em Madrid. Exclusivo para você no show do esporte, a final do Campeonato Mundial de Futebol de Salão. Lateral bola para a equipe da Espanha. Lozanho para Hilário. Lozanho. Aqui atrás para Hilário. Sem muita coragem, sem muita força, o futebol espanhol para partir para cima do Brasil. Mas sem dúvida alguma, a Espanha já fez uma belíssima campanha. Olha o Douglas querendo roubar a bola. Agostinho saiu cá de trás. Jackson. Tudo ou nada, Lozanho. Tentando o meio. Se o Brasil tomar uma bola dessa, os senhores vão ver como o Douglas sai no contragolpe. Hilário. Virou. Bola forte, hein? Difícil. Marata apenas acompanhou. Restando 12-15, Brasil 2, Espanha 0. Bandeirantes, o canal da Copa. Passou mal o Jackson, hein? Agostinho, daí Agostinho, barata a bola escapou dele. Você continua ligando para o show do esporte. Os telefones para você conferir: 832-6333, 533-6333. Muitos prêmios e muitas atrações para os nossos amigos telespectadores. Às 20h30 tem Paraguai e Colômbia. Vai estar o Valmir. Jackson, correndo toda a quadra. O garotinho Jackson. Plataforma 1, no mesmo endereço, duas casas de sucesso nacional e internacional. Mário, a saída do arqueiro Tony. Ganho para Hilário. Brasil 2-0. Olha o Valmir. Valmir. Tentando o lance individual, não é bem a dele, né? Atrás para Douglas. Jackson na canhotinha. Bola cruzada para fora. Esses tiros cruzados do Jackson são perigosíssimos. Agora as alterações. Saindo Valmir. Entrando Mauro. Saindo Paulo Eduardo. Entrando Raul. Tá certo, treinador, tá certo. Mudar devagarinho. Tá certo, César Ribeiro. Não é um jogo para trocar todo mundo assim repentinamente, não. É muito bom, sem dúvida alguma. Muito seguro o treinador, César Ribeiro. Olha o Mauro. Pro Jackson. Canhota na bola em cima do Tonho no tiro cruzado. Sai o Brasil com o Raul. Outro grande jogador do time brasileiro. Para Mauro. Mauro e Raul. Douglas limpou bonito. Olha a bomba! Para fora. Passa como um foguete do lado do goleiro Herrero González Tonho. Brasil 2-0. Agostinho. O Valmir não deixou de fazer nada no primeiro tempo. Agora vai ser marcado pelo Mauro. Raul. Jackson apenas acompanha. Restam 10h30, Brasil 2-0, Bandeirantes, o canal da Copa. Eternite, show de qualidade, fama mundial.
Agostinho, vai querer fazer o dele. Grande artilheiro espanhol. Vai haver mais alteração no time brasileiro. Agora vai sair o Douglas para a entrada do Carlos Alberto. Aí o Carlos Alberto, excelente jogador brasileiro. Brasil tem uma equipe sensacional. Olha o Carlos Alberto, quase falta nele. Foi falta, ele já roubando a primeira bola aqui na marcação de Lozano. Agostinho. Eita bola enfiada para a entrada do jogador Hilário. Brasil 2 a 0. Jackson. Um dos maiores jogadores de futebol do Salão do Mundo. Para Raul. Também vem muito bem no campeonato. Vejam o Raul. Carlos Alberto. Bota a bola aqui atrás para o jogador brasileiro Barata. Você continua ligando para o Show do Esporte. São muitos prêmios e muitas atrações para você. 832-6333 para você conferir. 533-6333. Olha o gol! Mauro! Bonita transa do ataque brasileiro. Os senhores viram o Raul, Mauro. Saiu cá de trás, o Raul meteu no meio. Um bico rasteiro de Mauro, terceiro gol do Brasil. Restam 9 minutos e 30. O Brasil vai definindo uma maiúscula vitória no final do Campeonato Mundial de Futebol de Salão. Mauro, Brasil 3, Espanha 0. Lozano, Agostinho. Aí o Mauro outra vez, olha que bola. O Mauro é do lado de lá, Mauro, ele se precipitou. Falei, o Brasil ia ficar muito mais rápido, ficou. Olha o Carlos Alberto. Olha o Carlos Alberto. Raul já chegou para ajudar. Carlos Alberto recomenda calma ao time brasileiro. Para Mauro. Tomando o Lozano. Virando para Hilário, acabou. Estando 8h45. Brasil 3, Espanha 0. Bandeirantes. O canal da Copa. Volkswagen. Qualidade e tecnologia do líder. Nacho. Entrando no time da Espanha. Saiu Agostinho. Entrou Nacho, camisa 14. Agostinho, artilheiro espanhol. Carlos Alberto. Raul tentou meter para o Jackson, estava do lado esquerdo. Logo após o TRE Futebol, Paraguai e Colômbia com Jota Júnior. Primeiro jogo da repescagem eliminatórias da Copa do Mundo, às 20h30 na Bandeirantes. Mais uma exclusiva da equipe de Luciano do Vale. Aí está o Nacho. Hilário e Nacho. Rápido. Marcado pelo Raul. Olha a chance. Nacho tentou virar. Marcado pelo Mauro e pelo Raul. Forma uma dobradinha de bloqueio aqui atrás. Muito boa. Carlos Alberto. 4 marcando Carlos Alberto. Alguém para ajudar. Jackson experimentou de longe. Pouco de trabalho para Herrero González Espanhol. Brasil 3 a 0. Olha a chance. Acompanha Mauro. Feliz Januário d'Alessio, 3 a 0. Extremamente feliz, principalmente por esta grande final, uma grande vitória do futebol de salão, uma grande vitória da nossa disciplina e, sobretudo, uma prova de que o nosso esporte se internacionalizou. Hoje nós temos aqui 12 mil pessoas calculando uma renda de aproximadamente 500 milhões. É a total força do futebol de salão na Europa e em todo o mundo. Estou extremamente feliz por essa vitória. Restam 7 minutos. Olha o Mauro. Brasil 3 a 0. Nacho fica com a bola. Lozano. Exclusivo para você. Direto do Palácio dos Esportes em Madrid.
Final do Campeonato Mundial de Futebol de Salão. Carlos Alberto tentou ganhar. Pro Raul. Douglas vem, o Jackson vem atrás. Nacho. Só falta entrar o Murruca. Tá cedo lá no banco, perceberam? Aí vem o Lari. Ih, rapaz. Olha que bola combinada. Brasil 3, Espanha 0. Bandeirantes, o canal da Copa. Para decidir a partida, você precisa de um uniforme brilhante como suas jogadas. Você precisa de pênalti. É assim que se decide. Aqui a bola do Brasil, para Raul. A Espanha vai trocar mais um jogador. Impressionante o time espanhol como surpreendeu, não, Januário? É, a evolução desse esporte na Europa, especialmente aqui na Espanha, eu já previa isso e disse a vocês, o futebol espanhol está excelente e a prova está aqui, um jogo duríssimo, lindo, para esta grande plateia e um abraço ao Luciano pela grande força que deu ao nosso esporte. Muito obrigado, Luciano do Vale e toda a sua equipe. Aí vem o Lozanho, Hilário. Para Lozanho. Brasil 3-0. Bola tocada para fora pelo Mauro. Restam 5 minutos e 30. Tomou o Carlos Alberto, mas recebeu a falta. Não marcou nada, não. Está bem o Cícero Fernandes, árbitro argentino. Auxiliado pelo Roger Calegiano, da Costa Rica, e Alexander Parra, dos Estados Unidos. Nacho. Para Hilário, deu a bola de presente para o Jacques. Carlos Alberto. Para o Jackson. Tentou o drible, não deu. Nath vai embora. Raul cobriu, bola para fora. Brasil 3, Espanha 0. Bandeirantes, o canal da Copa. Promax Proal, o aditivo do alto. Ele já levou. Tocando a bola para o Jackson. Batendo fácil. Rebate na súmula o garotinho Murruca. Restam 4 minutos e meio. Brasil 3-0. Brasil rumo à conquista do Bimundial de Futebol de Salão. Lozanho. E sem dúvida alguma, jogando um belíssimo futebol de salão, a equipe da Espanha, dentro do time mais poderoso do mundo, que é o Brasil, vai tentar brigar pelo gol de honra. Não deu. Falta, marcou árbitro. Boa chance para o time da Espanha. Aliás, o Brasil seria, sem dúvida alguma, medalha de ouro nos Jogos Olímpicos. Quero aproveitar para parabenizar a Federação Espanhola de Futebol Salão pelo espetáculo desta promoção e por tudo que fizeram. E, sobretudo, parabenizar o Brasil e a Confederação Brasileira pela excelente equipe que mandou aqui para a Espanha. Muito bem, Januário D'Alessio. Entrando dois Murrugas, saindo o Jackson. Estamos nos últimos instantes. Restam 4 minutos. Espanha vai tentar o gol de honra. Daí o Jackson aquecendo. Já estava aquecendo uns 10 minutos quando o gol. Vai saindo o excelente jogador Guillermo. Volta Lorenz. Aplaudido Lorenz. Restam 4 minutos. Brasil 3-0. Brasil se aproximando da conquista do bicampeonato mundial de futebol de salão. Hilário rolando a bola atrás. Nath virou. Gol da Espanha. Lorenz. Ele entrou para fazer o gol. O gol de honra do time espanhol. Lorenz. Restando 3 minutos e 55 segundos. Lorenz faz o gol de honra do time espanhol. 3-1 para a equipe brasileira. Aí está o Murruca. Dando a bola para o goleiro Barata.
Brasil 3, Espanha 1. Bandeirantes, o canal da Copa. Pilhas Nacional duram muito mais do que as pilhas comuns. Pilhas Nacional, mais energia, mais economia. Lorenz, Nacho. Passou mal, Hilário. Restam três minutos para acabar o jogo. Daí Morruga. Brasil de Mauro. Brasil já trocou todos os jogadores que começaram a partida. Mauro para Morruga. Logo após o TRE Futebol, Paraguai e Colômbia com Jota Júnior. Primeiro jogo da repescagem, 20 horas e 30 minutos. Bola tocada para fora. Bola do Hilário. Já ficou com a bola. Restam 2:50. Burruga. Olha o Mauro entrando no meio. Brasil 3-1. Nacho. Foi nada não, hein? Tentou cavar a falta. O Brasil tem uma falta e a Espanha tem duas. Percebam como ficou muito mais humano o futebol de salão? Sem dúvida alguma. Nacho. Falta do Mauro. Outra chance para a equipe espanhola, hein? Restando 2:20. Brasil 3-1. A torcida espanhola procurando incentivar o seu time. Lorenz vai para a cobrança. Nacho também colocado. Tentou a barreira, não deu. De qualquer maneira, Carlos Alberto estoura a bola para frente. Às 20 horas e 30 minutos, Paraguai e Colômbia. Na Bandeirantes. Bola de Lário. Agora você vê com exclusividade a final do Campeonato Mundial de Futebol Salão. Brasil ganhando de 3-1. Restam 2:15. Aí está o Burruga. Bola de Raul. A Mauro. O Brasil vai tocando bola aqui atrás. Bola de Carlos Alberto. Bola brasileira, ponto arbitragem. 1:50. Mauro. Já está Raul, Brasil 3-1. Carlos Alberto. Dois na marcação, tocando a bola para fora, camisa 4, Lozano. Raul, bola de Morruga. Enviando no fundo para Morruga, virou na rede pelo lado de fora. Brasil 3-1, restando 1:30. Bandeirantes, o canal da Copa. De Morruga. Vem Hilário. Lorenz. Raul passou, Mauro. Nacho. Tentou empurrar o jogador brasileiro, não deu. Restam 70 segundos. A última volta dos ponteiros. Lorenz. 3-1 Brasil. Último segundo. Estoura a bola para fora, Carlos Alberto. Quando vai solicitar tempo, o treinador da seleção brasileira, César Vieira, para orientar o seu time nesses últimos 45 segundos de falta. Aí estão os jogadores brasileiros conversando com o sempre tranquilo, extraordinário treinador César Vieira. Vai firme a seleção do Brasil
já chegando com a mão na taça para ser a bicampeã do mundo. Sem dúvida alguma, a torcida espanhola, com esses 45 segundos que restam, sentindo a vitória na manifestação da pequena, mas vibrante, ruidosa torcida brasileira. Presente aqui ao Palácio dos Esportes. Você vai ver mais uma exclusiva da Bandeirantes logo mais às 20 horas e 30 minutos. Paraguai e Colômbia, primeiro jogo da repescagem da Copa do Mundo. Eliminatórias com Jota Júnior na Bandeirantes 20 e 30. Vamos para o reinício de partida. Lourenço para a revés lateral. São os últimos 40 segundos de partida. Nacho tentando o fundo. Espanhol, time valendo. Nacho para fora. Segundos. Raul. Agora não tem mais opção do recuo. Quando a arbitragem pegava uma falta cometida pelo camisa 62, Hilário, em cima do Raul. O Brasil cometeu duas faltas, a Espanha duas faltas. Barata. Últimos segundos. Carlos Alberto, bola mal recuada. Restam 18 segundos. Espanha briga pelo menos pelo segundo gol. Nacho vai virar, bola tocando em Mauro. Ataque bola para a equipe espanhola. Restam 8 segundos. Brasil 3 a 1. Hilário. A bola saiu. Vai zerar a cronometragem. Barata, 5, 3, subiu a bola, zerou o cronômetro. Brasil, bicampeão mundial de futebol de salão.